pessoal, tudo bem? Hoje começando mais uma videoaula um pouquinho diferente do que a gente tem no nosso canal. Hoje eu não vou ensinar para vocês a fazer flores, e sim fazer laços usando fitas. Já me perguntaram se eu tinha alguma ideia, alguma sugestão de como fazer fitas. Sabe aquelas fitas de floricultura que vem aquela bola de fita bem bacana? Então, vou ensinar para vocês hoje como se faz esse laço. Primeiramente, eu vou usar um pedacinho aqui pequeno. Vou fazer várias fitinhas, tirinhas na verdade, assim. Posso cortar também em tamanho menor. Novamente a gente vai cortando pedacinhos de fita. Estranho, né, gente? Mas daqui a pouco está em laço aqui, viu? Bom, já tem aqui o meu lacinho. Agora, gente, eu vou fazer esse tamanho aqui. Eu vou definir o tamanho que vai ser a bola, que seria aquele laço grande. Então, aqui eu vou fazer desse tamanho. Então, eu vou fazer várias voltas. Com a ajuda de um grampeador, prende a primeira aqui. Eu vou fazer várias voltas, viu, gente? Em torno aí de umas 20, 25 voltas para se fazer uma bolinha bem cheia. Bom, tá bom, porque senão também vai ficar muito grande para mim mostrar para vocês. Aqui onde vou amassar ele aqui dessa forma, com a tesoura eu vou fazer esse corte aqui, o mesmo corte aqui. E vou desmanchar tudo que eu fiz novamente. Eu vou juntar essa ponta com a primeira aqui, colocando ele sempre aqui juntinho. Com um barbante, pessoal,
tem que ser do mesmo tamanho do que a gente cortou a fita ali inicialmente. Eu vou passar aqui ao meio. Esse barbante aqui é bom vocês deixar um pouquinho maior a ponta dele, porque esse aqui depois vai servir de base para vocês amarrarem esse barbante em algum lugar. Eu vou deixar ele passando aqui no meio, tá vendo? Para cada voltinha dessa daqui, eu vou fazer um nozinho usando as fitinhas que eu cortei inicialmente. Lembrando que o barbante tem que estar ao meio. Vai ficar um laço bem bacana isso. Quanto maior essa fita, maior é o volume de voltas que vai ter no laço. Mas eu vou estar ensinando para vocês também de um outro método como fazer fitas decorativas com recorte. Vou acabando esse laço aqui, eu já faço para vocês também da fita, tá bom? Olha pessoal, o canal ele vai começar a ter videoaulas com outros temas, viu? Inclusive biscuit também. A gente vai ter as aulas semanalmente aí de EVA, com flores em EVA. Mas como o pessoal está pedindo muito temas de festa, biscuit, tipos de artesanato, caixinha, essas coisas, então tudo a gente vai estar mostrando no canal. A gente quer fazer um canal aí com bastante variedade de artesanato. Se você tiver sua ideia, alguma coisa aí, pode se inscrever ou pedir pra gente por e-mail, dando a sugestão, que a gente vai estar atendendo o pedido de vocês, tá bom? Dá um pouquinho de trabalho fazer tudo isso. Quase acabando aqui, gente. Bom, pessoal, aqui vocês viram que eu fiz toda essa volta. Agora é bem simples, é só puxar o barbante que o laço por si só já vem se formando. Lembra do pedacinho de barbante que eu falei para vocês deixarem maior aqui? Agora é só vocês posicionar os gominhos, tem umas aqui que dobrou, deixa eu desdobrar ela aqui. Isso, pessoal, vocês podem fazer de todos os tamanhos, viu?
Feito isso, é só dar um nó bem forte com o barbante que a gente usou. Se você quiser adicionar um pedaço de fita grande para fazer esse laço, é só vocês amarrarem aqui junto com o barbante na hora de finalizar. De como fazer fita decorativa para um ambiente. Só que eu não vou usar um pedaço muito grande não, viu gente? Vou usar um pedaço um pouquinho menor. Cortar aqui no meio. Feito isso, gente, eu vou revirar ele aqui ao lado. Ó, vou passar as duas bolinhas para baixo. E agora eu só vou puxar a fita. E assim vai ficar a fita com um método decorativo para você fazer uma decoração de aniversário, alguma coisa assim. Também tem outro método que eu vou estar mostrando para vocês. Essa eu vou fazer com a fita branca. É do mesmo jeito, pessoal. Faz um rolinho de fita. E a gente trabalhou com três cortes. Esse a gente vai trabalhar só com um. A gente vai cortar aqui ao meio. Vai virar. No que vocês virarem aqui, vocês pegam a primeira daqui de dentro e puxa. E assim vai ficar um segundo modelo para vocês fazer uma decoração. Então, se vocês forem fazer um laço, vocês podem fazer um laço igual a esse. Eu fiz aqui. Pode também adicionar fitas decorativas a esse lado. Ficaria mais ou menos assim. Valeu, pessoal. Se gostou da nossa videoaula, vai lá no joinha do vídeo, dá o seu voto. Se tiver alguma sugestão de artesanato, manda para nós a ideia que a gente vai estar fazendo o vídeo mostrando para vocês no YouTube, tá bom? Obrigada, gente. Conto com vocês na próxima aula. Tchau.